E aí, fantasmas! Sejam muito bem-vindos ao Ligengar e hoje vamos conhecer todos os líderes de ginásio e suas insígnias da história de Pokémon. Eu realmente adoro esse tema e tô gostando muito de fazer essa série sobre todos. Já fizemos sobre Pokébolas, itens e métodos evolutivos. E o foco de hoje são os gym leaders da série principal de jogos, então alguns alternativos que aparecem só no anime não estarão nesse vídeo. Outra coisa que eu não vou abordar hoje são os Pokémon desses treinadores. Vou falar só deles e das insígnias. Mas é provável que essas ideias sejam os próximos capítulos dessa série. Então não se preocupe, vai estar tudo aqui no Ligengar. Mas eu preciso saber se vocês de fato querem isso mesmo. Então já deixa um like aí embaixo e comenta se apoiam esse tipo de conteúdo. Aí me digam também qual é o seu gym leader favorito da franquia. Tô muito curioso pra saber isso. Eu já pedi pra você deixar like, né? Mas não esquece não. Aproveita pra checar se tá inscrito, compartilha com os amigos. E agora, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Vamos começar por Kanto e o primeiro líder de ginásio da história da franquia é o Brock. Também um dos mais famosos. Brock comanda o ginásio da cidade Pewter e é especialista no tipo pedra. Sua insígnia é a Boulder Bat, que significa algo como pedregulho. Seguindo com a Misty, mais uma gym leader companheira do Ash no anime. Mas nosso foco são os games. Misty é da cidade de Cerulean, especializada em espécies aquáticas e a protetora da Cascade Badge, ou insígnia da cascata. Partindo para Vermilion, temos o Lieutenant Surge, mestre dos Pokémon elétricos e ex-militar. O Tenente é quem nos dá Thunder Badge após ser derrotado. A quarta líder de Kanto é a Erika. Ela vive na cidade de Celadon e é apaixonada por flores, especialista em monstrinhos de grama. Sua insígnia é uma das mais bonitas, na minha opinião, pois tem as cores do arco-íris. Não à toa, se chama Rainbow Badge. Fuchsia é a cidade do primeiro ginásio a ter mais de um líder conhecido na história dos jogos de Pokémon. Na primeira geração, ele é o Koga. Mas quando ele se torna um Elite Four na segunda, sua filha Jenin acaba herdando o posto. Ambos amam monstrinhos venenosos e defendem a Soul Badge, ou Insígnia da Alma. Continuando com a minha líder favorita em Kanto, a Sabrina, que capitaneia o ginásio de Saffron com os seus Pokémon psíquicos. Sua insígnia é a Marsh Badge, ou do pântano, em bom português. O penúltimo líder da primeira geração é o grande cientista Blaine, que vive lá no sul, meio isolado, nas Ilhas Cinnabar. Seu tipo favorito é o fogo e sua insígnia, a Volcano Badge. Por fim, temos o ginásio de Viridian. Seu líder original é o Giovanni, que usava apenas Pokémon com o tipo terrestre. Não à toa ele distribuía Earth Badge ao ser derrotado. Só que depois do fim da equipe Rocket, ele desapareceu e o ginásio passou a ser liderado pelo Blue, nosso rival na primeira geração, e os seus Pokémon de tipos variados. Bora agora pra Johto e vamos começar com Faulkner, especialista em Pokémon voadores. Faulkner vive na cidade de Violet e é o dono da Zephyr Badge, um dos nomes mais legais de insígnias da história. Seguindo jornada, encontramos o Bugsy em Azalea Town. O Bugsy, como seu nome sugere, ama insetos. Tanto que sua Hive Badge tem o formato de uma joaninha. Em Goldenrod temos a demoníaca Whitney, para muitos a líder de ginásio mais poderosa da história. Whitney usa espécies com o tipo normal e distribui aos vencedores a Plain Badge. Já em Ecruteak, uma das minhas cidades favoritas no mundo Pokémon, tem também o meu líder favorito da Gen 2, o Morty, especialista nos meus queridos fantasminhas. Morty é o protetor da Fog Badge, ou insígnia da névoa. Na cidade litorânea de Cyanwood, temos o ginásio do Chuck, treinador de Pokémon lutadores. O peso pesado é o dono da Storm Badge, a insígnia da tempestade, cujo nome não tem muito a ver com ele, né? Vai entender. A próxima é a doce Jasmine, que ama os brutamontes Pokémon metálicos. Ela vive na cidade de Olivine, onde pode ser desafiada por treinadores que estão atrás da Mineral Badge. O sétimo é o Price, líder do ginásio de Mahogany e especialista em Pokémon do tipo gelo. O velho e experiente treinador é quem precisa ser derrotado para você conquistar a Glaceon Badge. E por fim temos a Claire. Claire é prima do Lance e, assim como ele, é especialista nos lendários dragões. Ela usa esse tipo para defender o ginásio da cidade de Blackthorn e também a sua Rising Badge. Nossa jornada agora parte para Hoenn, onde uma menina é a primeira líder de ginásio. Eu tô falando, claro, da Roxanne, mais uma amante de Pokémon de pedra. Ela fica na cidade de Rustboro e sua insígnia é a Stone Badge.
Continuando com o Broly, o segundo líder de um ginásio lutador. E assim como o Chuck, Broly também vive numa cidade litorânea, a Dilfort Town, bem semelhante com Cyanwood. Esse mestre Pokémon é o dono da Knuckle Edge. O terceiro de Hoenn é o experiente Watson, que usa apenas espécies elétricas. Seu ginásio fica localizado em Malville e sua insígnia se chama Dynamo. Flannery é a quarta, que mora na cidade de Leverage. É mais uma que fica próxima a um vulcão e, logicamente, se especializou em Pokémon de fogo. Sua insígnia é a Heatbat. Em frente com o Norman, natural da cidade de Petalburg, Norman usa Pokémon do tipo normal para defender o seu ginásio e a Balance Bat. Wynonna é a segunda líder de ginásio especialista no tipo voador e fica localizada na cidade de Fortree. Suas roupas e a Feather Bat provam todo o seu amor pelos ares e pelos Pokémon desse tipo. Outra estreia na franquia rola em Mos Deep. Essa cidade é o lar do primeiro ginásio liderado por uma dupla na história de Pokémon. São os irmãos Tate e Lisa, usados para representar a estreia do sistema de Double Battles que aconteceu em Ruby Sapphire. Eles dois são especialistas em Pokémon psíquicos e lutam lado a lado pela Mind Bat. E o oitavo ginásio de Hoenn é em Sutópolis. Primeiro, ele foi defendido pelo Wallace, que teve que abandonar o ginásio após se tornar o grande campeão de Hoenn. Seu substituto é o Juan. Ambos são líderes especializados em Pokémon de água e possuem a mesma insígnia, a Rain Bat. Bora agora pra Sinnoh, que assim como Johto, não possui nenhuma mudança futura em seus 8 Gym Leaders. Pelo menos não por enquanto. O primeiro é o Rourke, em Aurberg. Ele é o segundo líder seguido do tipo pedra a abrir uma jornada e o terceiro em 4 gerações. Rourke é um escavador e protetor da Colbat. Gardenia, como seu próprio nome sugere, especialista em Pokémon do tipo grama. A segunda líder de Sinnoh vive na Cidade Eterna e é guardiã da Forest Bat. Outra poderosa menina de Sinnoh é a Meilin, que vive em Veilstone City e se especializou em espécies do tipo lutador. Dá pra ver pela sua pose, né? Sua insígnia é a Cobblebat. Continuando com Crasher Wake, o marombeiro que lidera o ginásio da cidade de Pastoria. Crasher Wake é outro treinador de Pokémon aquático e sua insígnia é a Fanbat. A próxima é Fantina, a segunda líder de Pokémon fantasma da franquia. Ela vive em Heart Home, onde possui o seu ginásio e defende a Relic Bat. Seguindo com o Byron, pai do Rourke, primeiro líder de Sinnoh. Se o filho usa Pokémon de pedra, Byron ama os metálicos. Seu ginásio se localiza na cidade de Canalave e sua insígnia é a Mine Bat. Candice é a sétima, especialista em monstrinhos de gelo. Ela vive em Snow Point, onde defende o ginásio local e distribui aos melhores treinadores a Ice Combat. E por fim temos o Minato, o Volkner. Volkner vive em Sunnyshore e é um dos mestres do tipo elétrico. Seu ginásio é o oitavo e último de Sinnoh, sendo a Beacon Bat o último obstáculo de um treinador antes da Liga Pokémon local. Agora temos a região onde os ginásios e seus líderes mais mudaram em todos os tempos, então vamos seguir a ordem dos jogos pra gente não se perder. O primeiro ginásio da região varia dependendo da versão que você jogar. Em Black and White temos o trio de irmãos Silent, Chili e Cress, especialistas nos tipos grama, fogo e água. Os três comandam juntos o ginásio de Striaton e são os protetores da Trio Bat. Já em B2W2, o primeiro Jin é capitaneado pelo Karen, nosso rival nos games anteriores. Ele agora é o líder do ginásio normal da cidade de Aspertia e o dono da Basic Bat. Essa insígnia ficava antes a cargo da Lenora, segunda líder de Black and White e também treinadora de Pokémon normal. Só que o seu ginásio não ficava em Aspertia, mas sim na cidade de Nacrine, onde ela largou o posto de líder para se dedicar unicamente ao posto de diretora do museu local. Já em B2W2, a segunda líder é a Roxy, que vive em Verbank. A Rockstar é especialista no tipo venenoso e a sua insígnia é a Toxic Bat. Os próximos 4 Gym Leaders são iguais em todos os games da Gen 5, como o Berg, especialista em Pokémon do tipo inseto. Ele vive na cidade de Castélia e é o dono da Insect Bat. A quarta é a Elisa, mais uma treinadora elétrica. Elisa defende o ginásio da cidade de Nimbasa, onde treinadores podem desafiá-la para conquistar a Bolt Bat. O Cowboy Clay é o próximo. Ele é apaixonado pelos Pokémon terrestres e os utiliza no seu ginásio em Drift Vale. Sua insígnia é a Quake Bat. A sexta insígnia de Unova é a de Skyla, mais uma treinadora apaixonada pelo céu. Skyla se especializou em Pokémon voadores, mora na cidade de Mistralton e defende com energia a Jet Bat.
Em Black and White, a sétima insígnia é do Bryson, o treinador mascarado que usa apenas espécies de gelo. Ele vive na cidade de Icerus e protege a Frizzbat. A última insígnia da versão Black ganhamos ao derrotar o Drayden, que por outro lado é o sétimo líder das versões B2W2. Já em Pokémon White, a última líder é a Iris, companheira do Ash no anime. Drayden e Iris defendem o ginásio da cidade de Opelucid em suas respectivas versões, assim como a Legend Badge. Ambos também são especializados em Pokémon do tipo dragão. E o oitavo líder de B2W2 é o Marlon. Marlon mora em Umilau City, onde também atua como pescador de Pokémon aquáticos. Então é meio óbvio, né? Seu tipo favorito é o água. Já a sua insígnia, a Wave Badge. E para encerrar o vídeo de hoje, chegamos à sexta geração, Kalos, última com líderes de ginásio. A primeira é Viola, mais uma especialista nos Pokémon insetos. Viola vive em Santa Lune e é dona da Bug Badge, nome super original. Seguindo com Grant, líder do ginásio da cidade de Silas, Grant é mais um treinador de Pokémon de pedra e sua insígnia é a Cliff Badge. Agora temos a Corina, patinadora e amante de espécies do tipo lutador. Corina mora em Shellor City e é a protetora da Rumble Badge. Mais um experiente líder de ginásio é o Ramos, o senhorzinho à frente do gym da cidade de Kumarin. Ramos é um jardineiro, profissão que escolheu por seu amor às plantas. Com Pokémon não é diferente, usa apenas monstrinhos do tipo grama e sua insígnia é a Plant Badge. Outro líder que se tornou companheiro do Ash no anime é o Clemont. Nos jogos, ele usa apenas Pokémon elétricos para defender o ginásio de Lumioso e sua Voltage Badge. Valerie é a primeira líder de ginásio do tipo fada e a única até o momento desse vídeo. Ela vive em Laver City e sua insígnia também tem um nome muito criativo, a Fairy Badge. Continuando com a Olympia, especialista em Pokémon psíquicos e dona da surpreendente Psychic Badge. Olympia parece ter poderes paranormais e o utiliza para comandar seus Pokémon nas batalhas no ginásio da cidade de Anistar. E para encerrar o vídeo de hoje, temos o Wulfric, o gigante treinador do tipo gelo. Com um visual intimidador, Wulfric vive na gelada Snowbell City. É lá que fica seu ginásio e onde os desafiantes podem conquistar a Iceberg Badge. Mas agora sim, fantasmas, por hoje é isso. Esses são todos os líderes de ginásio insígnias entre a primeira e a sexta geração de Pokémon. Se quiserem mais vídeos como esse, não esqueçam de deixar o seu like aí embaixo e um comentário com a sua sugestão de tema. Não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e compartilhar o vídeo com os amigos. Além, é claro, de seguir a gente nas redes sociais. Tem Twitter, Twitch, Facebook, Instagram. Então é isso. Muito obrigado por tudo, fantasmas, pela força de sempre. E até a próxima!